Bom, fiz o primeiro reconhecimento na pista, achei uma pista muito boa, bastante velocidade, muito técnica. Tem dois tipos de terreno, terreno misto, uma parte arenosa que é muito difícil e creio que na corrida vai ficar muito mais difícil, vai fazer bastante buraco e é de velocidade, então vai exigir muito do preparo físico e da técnica do piloto. E a parte dura também vai exigir, porque você sai de um terreno arenoso e já em seguida pega o terreno duro, então você vai ter que usar duas técnicas diferentes. Então acho que vai exigir bastante dos pilotos. Acho que quem vai sair melhor é os pilotos mais técnicos. Hola, mi nombre es Mateo Restrepo, vengo de Ecuador. Ahorita tuve la primera manga en la pista probando y la pista súper chévere, súper pesada, pero el trazado súper divertido, la tierra me gustó mucho. Es un poco de calor, pero está bastante buena la pista. Seguramente va a ser un buen espectáculo el domingo.